Tá aí, pessoal, batedeira Arno planetária, fazendo barulho aqui na frente, aqui na parte dessas coroas aqui. Então a coroa maior fica alojada nessa posição. Aqui não tem rolamento nenhum, é só uma bucha metálica. Ela vai aqui nesse buraco. Ela fica alojada aqui. Aqui do lado vai esse pinhão. Vai encaixado. E por baixo, aqui por baixo onde vai as pás da batedeira, fica aqui embaixo. E muita gente pergunta como que desmonta essa parte, porque uma parte vai em cima e outra embaixo. Na parte de baixo você não encontra nenhum parafuso, olha. Nenhuma trava, nada que induza você a saber desmontar ela, como que é feito. Então por dentro, essa coroa que vai por cima, aqui no final dela ela tem a rosca, e na parte de baixo ela é rosqueada. Então ela vai por cima, abraça ali o corpo da batedeira e rosqueia nessa parte de baixo. A rosca dela é inversa, para que não solte a hora que for bater a massa. Então você vai rosquear e pronto, ó, travou. Para tirar, talvez ela esteja um pouco dura, então você vai ter que fazer bastante força aqui no caso eu consegui tirar com um alicate, colocando aqui, ó, fazendo força aqui com o cabo do alicate, para ele se transformar numa alavanca assim, ó, virando o sentido anti-horário. Então aí, depois de fazer algum esforço e travar bem a batedeira para ela não girar, ela acaba soltando, olha. Então essa parte é só para aqueles que não sabem como que é por dentro aqui, como que faz para soltar essa parte. Às vezes ela pode estar muito emperrada mesmo, muito travada, porque conforme você vai, como a rosca dela é inversa, conforme você vai batendo aí a massa, às vezes é uma massa pesada, ela vai cada vez mais, por ser inversa, ela vai travando mais aqui. Ela não chega a espanar, mas ela vai ficar bem travada. E você não tem acesso aqui como jogar um lubrificante, alguma coisa aqui dentro para soltar, para facilitar soltar essa parte. Então você tem que fazer muita força, cuidado para não quebrar, para não evitar bater, porque essa parte aqui é de plástico, evitar bater nela. E o motivo pela qual ela está fazendo barulho é que está quebrado aqui um dente aqui, está vendo? Então quando o pinhão passava por esse buraco, ele dá um solavanco, faz um barulho enorme aqui quando a batedeira está ligada. Então aqui para resolver esse problema vai ser só comprar essa coroa. Tem que ser do modelo lá específico, né, para essa batedeira. E quando você compra ela, já vem o conjunto inteiro aqui, é o eixo e a coroa. Então não precisa você ficar preocupado em desembuchar essa coroa daqui para colocar no eixo novo. Ela já vem montada e pronta, só vir você colocar ali e consertar o problema. Beleza? Obrigado para quem assistiu até aqui. Um forte abraço aí para todos. Obrigado, tchau.